Bom, agora é hora de música no plural. Você vai conhecer a Morena Reis. Ela é uma cantora de Goiás e passou aqui pela TV Fag pra conversar com a gente. Então valeu te ver, mas eu preciso te falar. Tô bem melhor, alguém no seu lugar me faz feliz, que sabe o que é amar. Então valeu demais te encontrar. E é nesse clima de música que a gente começa mais um papo aqui no Plural. Hoje com a cantora Morena Reis. Seja muito bem-vinda ao estúdio. Muito obrigada, prazer imenso estar aqui e prazer te conhecer também, Thaís, todo o pessoal do programa. Morena, conta pro pessoal aqui de casa como começou a sua carreira. Então, comecei na escola, no ensino fundamental ainda, eu tava na oitava ainda, e foi por uma brincadeira, assim, por um trabalho de escola mesmo. Comecei sem nenhuma intenção de ser cantora. Mas depois de 2 anos, comecei a fazer aula de violão, fazer muitos festivais. Todo mundo começou a me incentivar. E aí comecei a ter essa vontade, ter composições também, que foi muito importante para eu querer realmente ser cantora. Fiz bastante barzinhos, né, festa de comemorações e tudo mais. E hoje, antes eu tinha outro nome artístico, que o meu nome real é Nagisa, um nome meio complicado de se falar, e a gente, esse ano, resolveu mudar para ser mais fácil a divulgação e tudo mais. Então, Morena Reis ficou mais prático. E esse ano, estou aí na batalha, graças a Deus, por todo o Brasil, fazendo bastante shows, e aqui no Paraná agora. Graças a Deus. Você é de Goiás, né? Sim, sou de Goiás, Itumbiara, terra do Jorge Mateus, Fred Gustavo, grandes cantores. Sou de lá e tudo começou por lá, sempre fiz muitos shows por lá e esse ano que eu comecei realmente a sair de Goiás. Fiz algumas coisas em Minas também, estive em Cuiabá fazendo uma divulgação lá, em Mato Grosso. Todo lá a gente fez. Depois tive a honra de cantar também no rodeio de Barretos, que foi assim maravilhoso. Estive com vários artistas. Tem lá no meu site, morenareis.com.br, tem todos os artistas que a gente encontrou por lá. Então, de Goiás depois para o Paraná. Depois de Barretos, a gente já veio direto para cá. E estou aqui divulgando bastante. Vamos ouvir uma música, então? Vamos embora. Eu tô carente desse teu abraço, desse teu amor que me deixa leve. Eu tô carente desses olhos negros, desse teu sorriso branco feito neve. Eu tô carente desse olhar que mata, dessa boca quente revirando tudo. Tô com saudade dessa cara linda, me pedindo fica só mais um segundo. Tô feito mato desejando chuva, madrugada fria esperando o sol. Tô tão carente, feito um prisioneiro, vivo um pesadelo, beijo sem paixão. Tô com vontade de enfrentar o mundo, ser pra sempre o guia do seu coração. Sou a metade de um amor que vibra numa poesia em forma de canção. Sem você, sou caçador sem caça. Sem você, a solidão me abraça. Sem você, sou menos que a metade. Sou incapacidade de viver por mim. Sem você, eu sem você. Morena, conta pra gente como funcionam os seus shows. Você mescla vários tipos de música mesmo, tá sempre animando a galera. Sim, meus shows são bem ecléticos, assim, sempre junto uma música com outra, um estilo com o sertanejo, sempre tem essa coisa. Internacional também eu faço bastante, mas sempre para cima, eu gosto bem de um show para cima. Tenho bailarinos também, uma banda completíssima, e a gente faz de tudo. É lógico que para o sertanejo, né, voltado para o sertanejo, que é a minha área, mas, enfim, todos os ritmos ali, consigo misturar um pouquinho e acabo fazendo e dá certo demais. O pessoal curte. Você fez aula de canto, de violão, como é que foi? Eu fiz aula de violão só, de canto nunca fiz, não tive nunca aula de canto, mas violão eu fiz um pouquinho, foram 7 meses de aula, fui fazendo e fui... na verdade, meu violão é meio que
É simples, assim, é o básico que eu sei. Eu não sei muito, assim, falar. O músico, eu não sou músico, assim, sou uma musicista, vamos falar. Eu não sou, mas eu sei o básico, assim, dá pra me acompanhar cantando. Sempre fiz normal, os barzinhos, tranquilo. E foi mesmo no dia a dia, nessa batalha, mesmo que você aprendeu a controlar a sua voz, porque realmente é muito potente, né? Então você tem que saber controlar a respiração e tudo. Eu sempre aprendi também vendo os outros cantores, né? Acho que, lógico, a gente tem quem tem o dom e tal, isso a gente não pode negar. Cada um tem um dom e tudo mais. Mas eu consegui ir aprimorando, vendo os cantores. E também na internet hoje possibilita você ver também, por exemplo, técnicas vocais. Você vai aprendendo sozinho mesmo, às vezes. Vai aprendendo conforme também com os barzinhos, eu fiz demais. Então você acaba indo junto com a maré, assim, eu fui indo e fui aprendendo, graças a Deus, cada dia aprendendo mais. Morena, então, muito obrigada pela sua participação aqui no programa. Adorei conversar com você. Que é isso, eu que adorei. Obrigada a toda a produção aqui do programa, Thaís também, valeu. E obrigada a vocês que estão assistindo aí. Espero que entrem no site morenareis.com.br, tem todas as informações, os telefones de contato e minhas redes sociais, que é o mais legal, que a gente conversa com todo mundo. Quem quiser me adicionar também, Morena Reis. Tô lá esperando vocês. Muito obrigada. Até a próxima, então. E muito mais sucesso na sua carreira, que você seja muito bem acolhida aqui no Paraná. Parabéns. Valeu, valeu, Paraná também. Beijo para todos vocês. Sucesso para todos nós. Obrigada. Nós vamos terminando aqui o Papo no Plural com mais uma música da Morena Reis. É isso, até a próxima. Both make fun of distance. Look at that they love a foreign land war. They look in fact the very existence. Maybe you decline that in the solely. She got the freckles on her body. Never could imagine very only. The million ways you love somebody. La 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 la. La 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 la. Can't you see? I'm at your feet. Whenever, wherever, we learn to be together. I'll be there. That's steady, my dear. They're over, they're under. You never have to wonder. They can always play by ear. But that's steady, my dear. Look at that, my lips not only numbered. This pill kisses like a fountain. Look at that, my breasts are small and humble. So to confuse them with mountains. Look at them, strong legs like my mother. Joyful cover when I need it. And those two eyes are for no other. If you cry a river, la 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 la, la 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 la. Can't you see? I'm at your feet. Whenever, wherever, willing to be together. I'll be there and you'll be near. And that's steady, my dear. They're over, they're under. You pop me head over heels. There's nothing left to feel. If you really feel the way I feel. I feel.